Hoje tem a caminhada, então tá tudo se arrumando pra isso. E eu tô bem animada, a gente tá trajada, eu tenho que terminar de prender meu cabelo ainda. E terminar de colocar o traje, eu mostro pra vocês tudo completinho. Aparecendo de molho aqui porque quebrei meu pé no último ensaio geral, então infelizmente esse ano não vai ter guaíra. Eu achei que ia conseguir registrar alguma coisa aqui e mostrar pra vocês os bastidores, como é que funciona a correria aqui nos palcos. Eu tô tendo umas ideias aqui, talvez isso aconteça, mas de uma forma diferente. Talvez eu fique no backstage e grave algumas coisinhas e algumas cenas, então eu tô pensando ainda como é que vai ser. Mas no momento estou de molho, com o pé quebrado. Foi no ensaio, foi um acidente. A gente acabou batendo pé com pé, e aí eu acabei fraturando o meu. E é isso, acontece. Agora eu vou seguir gravando, editando, fazendo desenho pra vocês. Vou ficar um tempinho em casa de molho, até achar uma bota pra conseguir andar. A minha fratura, ela não foi tão grande, mas tem que tomar bastante cuidado, senão infelizmente pode acabar virando cirurgia. Por enquanto é isso, atualização pra vocês. Então provavelmente, conforme as coisas foram acontecendo, não sei muito bem como é que vai ficar, eu vou... Tá com botinha, então vai ser meu sapato pelos próximos meses aí, até eu conseguir me recuperar. Pois é, essa é a minha nova botinha, eu vou ter que usar ela por um mês e meio. Não é a coisa mais linda, mas pelo menos eu consigo me virar sozinha agora. Eu tava meio desanimada. Ah, bom, não que isso tenha animado muito, mas enfim, agora eu consigo me virar sozinha. E aos pouquinhos eu acho que as coisas vão voltando ao normal, eu espero. Control.
Teatro Guaíra. Era pra eu dançar esse ano, mas eu quebrei o pé. E então o pessoal tá passando palco. Gente, sério, uma das melhores sensações da vida, vocês não fazem ideia. Eu vou mostrar um pouquinho pra vocês de como funciona. Ganhei um presente muito bonito para as três minas lindas dessa minha casa querida. Olha que presente bonito para todos vocês. Abre. Não. Uau! Olha aqui, ó. Ah, louco, meu. Muito bonito demais. Quero ver todas as coloridas. Está sendo bonito. Saudades. Bonito presente para as três. Quero ver todas as telas que eu ganhar.
cidade de Curitiba. A previsão está lá, 45.